Saudações, bem-vindo ao PlayXT. Eu sou o Sam, trazendo mais um vídeo de Need for Speed Heat pra você. E vamos correr, meus amigos, vamos correr. Estou gravando esse vídeo aqui em sequência do vídeo de ontem. Eu vou pegar uma bateria bacana de vídeos aqui de Need for Speed. Como eu falei no final do episódio de ontem, né? Eu vou fazer essa última. Cadê ela? Tá aqui. Essa última rally aqui, né? Off-road. E depois eu vou lá nessa drift aqui. 300. Ah, tá. 160. Tá, beleza. Eu vou naquela drift ali. Mas eu vou fazer primeiro off-road, porque off-road é mais divertido, vai. Off-road é muito mais divertido. Drift não é difícil. Não é difícil. Não perdi nenhuma drift até agora. E o nível, ele é. O nível de drift ali, ele é meramente ilustrativo. Porque até se você tiver carro nível baixo, né, entrando mais de nível alto, a única coisa que muda é a meta de pontuação. E normalmente você sempre dobra a meta de pontuação quando você vai fazer um drift. Asas da glória. Viagem. Não consigo fazer esse tipo de coisa com um carro de pista normal. É isso. Consigo mesmo. Bora, filhão. Consigo ver a pontuação de alguém quando eu entro na corrida. O trilho do trem. Trilhos para o céu. O Subaru off-roadzinho é bonitinho, cara. Esse spoiler. Caraca, olha ali. Aquele spoilerzinho dele ali, esse hatch dele. Tem um Subaru mais sedã, né? Mais sedã não, sedã. Entrando curva, o céu é o limite. Sprint esse aqui. 300 km. Eu nunca vi um Mustang fazer 300 km, próximo de 300. Mas ele não consegue manter, não. Chama Street Art. Um Flamingo. São áreas que eu nunca fui, né? Faz sentido eu estar achando essas coisas. Legal a corrida. Olha. O jogo nunca me deu tanta pista assim para acelerar. Nossa, perdi mais de 100 km. Eu do Flamengo. Pô, seria foda se terminasse uma rampa. Porra, esse é do caralho. 3 minutos. Vapt-vupt. 34 mil dinheiros, bom. Ó, tem um carro 318, que é o tal do Kappa. Impressionante aqui. Tudo dentro do túnel. Tudo dentro do túnel. É, mas eu acho que acabaram as de off-road, né? Acho. Eu posso estar deixando passar, é possível. Eu acho que não tá faltando mais nada. Aposta TP pra... Ah, é a... Pô, a nova casa fica logo ali do lado. Não precisava ter ido lá por cima, não.
Não havia essa necessidade. Trocar aqui. Oh, welcome back. I know this place ain't easy to find. Let's keep it that way. Tá marcado ainda? Tá. Upload. É. Tem que pedir ajuda pra roxinha. Carga ilegal. Tá bom. Carga ilegal. Ah, 70 mil? Nossa. Um pouquinho. Espaço para trabalhar aqui no meu drift, não. Alcancei a pontuação e o que tinha para ele. Dei, perdeu o controle. Quem que gosta de perder o controle? Quantos eu fiz? Eu nem vi. Acho que eu bati a pontuação. Ah, o dobro. Basicamente o dobro. Redondando pra baixo, né? É. Acho que com isso terminaram as drifts de dia, né? Eu acho. Não sei. Parece. Me parece que sim, né? Me parece que sim. É, contra o tempo aqui, pá. Contra o tempo aqui. Olha, qual é esse circuito aqui? Interessante esse circuito aqui, hein? Vamos lá nele? Fazer isso contra o tempo? Mas eu vou trocar de carro lá. Ah, droga, o jogo me deu um caminho pela terra.
Tá bem aqui. Nas alturas. Então, vamos trocar de carro. A única parte ruim é que trocando de carro desse jeito aqui, fica zoado. É como se eu estivesse no online. É um bagulho meio bizonho. Esse carro aí de novo? Speed Ghost Bronze. Essa porra é um NPC, você não é uma pessoa não. Não tem como ser uma pessoa não. Não sei que a pessoa goste muito desse carro aí, né? Freia, sua jamanta. Não freia não, essa porra desse carro é muito grande. Mesmo se eu frear, eu acabo batendo alguma coisa. Nossa! Eu não esperava por isso. Eu realmente não esperava por isso. Que coisa. Confuso, é aqui? É aqui, nossa. Dessa vez não deu merda. Quer dizer, não deu merda vírgula, né? Ei, ganhei pra caralho. Mas eu não esperava que eu fosse subir ali no negócio. Eu realmente não esperava. Dinheiro, tá? Bônus e tal de deluxe. E lá também. Aqui, aí fica zoado. É como se eu tivesse... Como se eu tivesse no online. Meu porra isso. Não fez sentido. Ai, caralho. Dois jogadores venceram você, cara. Putz, que pena, hein? Ah, não consertou? Pô, ele tá faltando um filetezinho, eu acho. Ou eu tô enxergando mal. É a segunda. Tá bom. O vidro dele tá quebrado. Acho que sim, acho que ele não consertou hey, mesmo, não. How's the traffic out there? Mesma merda de sempre. Carro pra todo lado sem nenhuma explicação. Mas enfim, a gente corre mais, mas isso aí fica pro próximo episódio. Então, bom, por enquanto é isso. Dá um like, se inscreve se você gostou, compartilha ou dislike caso não tenha gostado. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.